Listening Almentes. Sidney Santos 40 Small Live Streaming Euro Truck Simulator 2 Euro Truck Simulator 2. Pessoal, sejam bem-vindos à transmissão deste jogão de quartas de final. Muita gente acredita que a eliminatória ficou decidida no jogo de ida. E não dá para negar que o favoritismo deles é grande depois da vitória por 2 gols de vantagem. Mas o futebol é um jogo que sempre surpreende a gente. E hoje temos em campo um time que quer evitar uma catástrofe e outro que vem pro jogo esperando um milagre. Qual vai ser o resultado? Estamos na Arena Corinthians, o novo estádio do Alvinegro Paulista em Itaquera, desde o... Vai, Corinthians! Depois de uma grande vitória na partida de ida, eles me parecem prontos para garantir a classificação hoje, Mauro. Eles mandaram muito bem na primeira partida, Milton. Se jogarem aí por volta de 40%, 50%, aí a estatística depende dos organizadores, da polícia militar. Saltou em cima da cabeça! O Flamengo, por enquanto, está se livrando mais da base da sorte do que da competência e da capacidade. Então, uma grande jogada pelo fundo, um belo cruzamento. Dessa vez a bola não entrou. O Santo é bom. Jogou na frente para ver o que dá. Rafinha fez o lançamento para frente. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Vem o passe. Olha lá, ela está indo para o meio da área. É só levantar a cabeça, acertar o pé. Como é que pode errar um cruzamento desse? Pedrinho. O time conseguiu o contra-ataque. A metida de bola. Mandou ali pelo meio. Ele estava ali muito bem posicionado para evitar o ataque. Estão se estudando neste início de partida, tentando achar o melhor caminho para o gol. Driblou, boa jogada. Cruzamento para a segunda. Mandou a bomba! Que paulada! Que foguete! Perdeu! É isso aí, tem que arriscar mesmo, chuta mesmo, né? Mas agora pode ser xingado mesmo também. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Tava não. Está parado, marcado impedimento.
mandou lá pro ataque. Olha o lançamento. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. E o time consegue conter o avanço do adversário. Mandou a bola pro ataque. Rafinha cruza. Cássio! Recuperou a bola de novo. Olha só, Milton, os laterais estão subindo até ali. Verdade, Mauri. Qual é a ideia por trás disso? É básica, jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para a turma de frente. Tentou o drible, mas foi desarmado. Que adianta ficar com a bola sem o mínimo de objetividade? Fazer tudo sozinho e se perdeu. Rodrigo Caio. William Arão. Chegando na marca dos 30 minutos. A batida! É sua, Cássio! Defesa levou a melhor na jogada. Tentou o passe. Rafinha, bola para ele na lateral. A equipe ganha o lateral. De cabeça. Cássio! Achava que ia entrar, menos o goleiro que fez uma defesa incrível. Rafinha está em boa posição. Chegou junto, roubou a bola. Aqui não, rapaz, aqui não. Aqui é me chama cedo. Rodrigo Caio. Ele avança em direção à área. E a Arrascaeta. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Está armado o contra-ataque. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ele trata a bola com muito carinho. Olha que cruzamento está sendo feito. O que foi? O bandeirinha marcou o impedimento. Aonde, professor? Mandou um balão lá pra frente. Pedrinho. Olha o drible. Pedrinho cruzando. Vem a batida. Nossa, velho. Você acerta o gol. E este foi o último lance do primeiro tempo. Vantagem no primeiro jogo está ajudando. Depois do primeiro tempo equilibrar. 0-0. Vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. Já rolou a bola para a segunda etapa. Um jogo muito igual até agora. Será que isso vai mudar? Ele chegou. Bom, eu. Timão, eu. Procurou alguém ali na frente. Bola pro meio da área. Fez o simples e afastou o perigo. Por cima, subiu. O cabeceio.
vamos jogar com raça e coração. Regis foi bem no lance, fez o corte. Everton Ribeiro. Lá vem o contra-ataque. Lançamento por entre a defesa. É tua, vai? Vai que é e sua. Ai, não! Simplicidade muitas vezes resolve melhor. Ele não tinha outro jeito para finalizar, não tinha essa acrobacia de circo. Foi bem. Dali, dali, dão. Dali, dali, coringão. Pires. 0-0. Dali, coringão. Partiram da defesa para o ataque. Ui. Driola Game. Salve, amigão. Amigão, salve, Driola. Driola Game. BLZ. BLZ, amigão. Obrigado aí pela presença. Bela defesa do goleiro. Bom final de semana aí, meu querido. Caramba, essa bola não entrou. Recebeu em boa posição e finalizou. Esse é o tipo de jogador que transforma um centímetro quadrado em um latifúndio redondo. A bola chegou, ele bateu. Assim que se faz. Rafinha. Ele mandou a bola. Brinhola Game. TMJ. E ele chega bem. É nóis, meu querido. Bola enfiada entre a marcação. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa abatida. Ah! Que Corinthians, rapaz. E o time abre o marcador no segundo tempo. Sempre mérito para quem faz o gol, mas com um adversário desse fica muito menos complicado. No fundo da rede. O Flamengo colocou o sangue novo em campo. Corinthians inaugura o marcador e dá o primeiro passo para atingir o objetivo no jogo de hoje. Metida de bola ali para o companheiro. Abriu o jogo pela esquerda. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. A virada de jogo. Bola enfiada pelo meio da defesa. Ele procura um espaço para cruzar. De novo, bola, tentou de cabeça. Aí não, tem que jogar lá pra frente. É, vai que dá certo o chuveirinho. Quem sabe, eu não sei, mas de repente dá certo. Tentou o passe. Cássio. Ai, no meio de dois você vai querer mandar a bola. Não sei não. Olha, pelo jeito ele vai precisar de atendimento médico. Deus. Ele tá mancando agora, né? Vamos torcer pra que não seja nada grave, né? Pelo jeito ele melhorou. Agora precisa ver se ele aguenta continuar, né?
lance. E o time parte em contra-ataque. Vem a batida. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Gabriel. De novo. Meteu a bola para frente. Que sorte eles tiveram nessa jogada. Milton, eu olho pro placar do jogo e ainda não acredito como esse gol. Cássio! Tá faltando isso, um pequeno detalhe pra sair o gol. Ah, o que que foi? O jogo é parado pela bandeira, tem impedimento ali. Rodinei. Chutão pra frente. Cortou com a pontinha da chuteira. Pires meteu um bico nela, lá pra frente. A metida de bola pra frente. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. E a Arrascaeta vai tentar a batida. Lá vem ele de novo. Chutou! Corinthians! Ah, aí não, você não quer mais perto. Passe pra frente. Que é Corinthians, rapaz. Sensacional esta classificação para a semifinal. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso. Tocando música, não é pra tocar música, não. Corinthians. Contra-encontro pra vencer desde o início do jogo. Clássico é assim, acaba igualando os dois iguais. O que aconteceu nesta grande vitória. Caraca, 20. Eita, primo. Grêmio. Ai, Jesus amado. Grêmio. Instruções avançadas. Ataque. Tic-tac. Ofensivo, defensivo. Ainda tá, mano. Coragem. Aí. E o primeiro jogo na arena. Logo aqui, primeiro jogo. Semifinal da Copa do Brasil. Pessoal, sejam muito bem-vindos aqui à nossa transmissão. Hoje é dia de semifinal. Eu sei que deve ter muita gente nervosa, grudada aí na televisão. Aqui no estádio a coisa não é muito diferente. Mas, pelo menos, o torcedor faz festa na arquibancada para aliviar a tensão. Será que vamos ter um jogo truncado, estudado, daqueles que um lance pode definir o resultado, como costuma acontecer em partidas semifinais? Estamos na Arena Corinthians, o novo estádio do Alvinegro Paulista em Itaquera, desde o ano de 2014.
Chegar à final é o grande sonho das duas equipes, que mereceram a classificação até a fase semifinal. Grande Milton, eu estou muito animado hoje. Eu tenho que ficar animado sempre, até porque a gente só está aqui porque a gente é torcedor, a gente é apaixonado por esse negócio, né? Independente do clube, da seleção, a gente quer sempre ver... Meu filho, vai pra frente! Pernas e pau. Uma grande partida hoje. E a partida já começou, hein? Luciano. Tomou um tranco ali, perdeu a bola. Matheus Vital. Bola enfiada pelo meio da defesa. Chegou junto e conseguiu roubar. Opa! Farta! FUTRUCK. Salve. Ô, meu amigão, como é que você tá? Você tá sumido, hein? Salve, salve, meu amigão. FUTRUCK. KKKKK. Tá sumido, meu amigo. Vem o passe. Cortou com a pontinha da chuteira. Se ela tivesse chegado. Valeu, valeu aí pela presença, meu querido. Uma jogada, mas não deu. A tentativa era boa, né? O passe é que foi errado pelo meio. Meteu ali pela esquerda. Ai, caramba. David Braz. É osso, meu querido. Passe pra frente. Chegou junto, roubou a bola. Ui. Manda lá. Ih, garoto, manda ali. Aí, garoto. Passa. Passa. Se passa na zaga. Estamos chegando à metade do primeiro tempo e ainda ninguém chutou a bola. Parabéns aos envolvidos. Desarmou o adversário e saiu com ela. FUTRUCK. Comprou o Benfis por quanto? De graça, meu querido, de graça. Não comprei nada, de graça. Só se o goleiro ajudasse. Depois eu te passo aí pra você instalar aí, beleza? Patrick. Na faixa! Gabriel procurou alguém ali na frente. Preferiu recuar em vez de avançar. A defesa tira o perigo dali. E ele consegue o desarme. Lançamento por entre a defesa. Matheus Vital. Bola enfiada entre a marcação. Ah, o cara não pegou essa bola. Na faixa, meu querido. FUTRUCK. Como assim? Ué, baixei o programa, né? De graça e coloquei no jogo. Beleza. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Depois eu te mostro como. De bola. Ai. Pedrinho. Amo. Lá vem a bola. Corinthians. Passou. Vamos que os caras estão apavorados. Meu filho, o que você fez aí? Não vou conseguir a penetração. Olha o outro. Jesus amado. Quem será que era o passe? Léo Gomes. FUTRUCK. Mas posso colocar isso no meu jogo original? Pode, eu coloquei. Cássio! Eu coloquei no jogo original da Steam. Você só não pode atualizar. Tem que deixar a atualização desativada. A batida! Esse é um cara que bate de longe e sabe arriscar um chute de fora da área. Se derem espaço, se derem mole com ele, ele vai mandar pro gol mesmo. E o time perde a bola no ataque. Patrick.
Lançou pro companheiro. Cleison. Cleison. O time conseguiu o contra-ataque. Bate pro gol. Esse cara faz gol. Tranquilo, meu querido. Pode colocar tranquilo. É outra lição de contra-gol. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. FUTRUCK. Mas depois consigo jogar online. Não, jogar online não. Porque senão vai pedir pra atualizar. Corinthians. Final do primeiro tempo. Você não pode atualizar o jogo. FUTRUCK. KKK. FUTRUCK. Gol. Você viu, né? Golaço. Ali, Coringão, você errou. Está em casa assistindo. Luciano. Segura o zoom. Patrick. Segura o zoom. Não, deixa. Sai daí. E o time parte em contra-ataque. Nossa, não tem ninguém. Meu Deus, o que você fez? Recebe Diego Diego. Vai, Cássio. Acertar um chute daí. Sai daí, Zica! Pelo amor de Deus! E o goleiro tem a falha da vida dele. Não é fácil. Não. Jeromel. Michael. Kahneman. Fez o lançamento pra frente. Aí. Lasco. Vai, Cássio. Tira! Tira! Chegou bem, recuperou a bola. Abriu o jogo pela ponta. Chegou na marcação e recuperou a bola. Tentou o passe. Lá vem o contra-ataque. Cleison. Esse homem faz gol. Bora que ele faz gol. Belo drible, enganou a marcação. O gol. Escanteio. Abriu o jogo pela esquerda. Luciano. Vamos, Corinthians. Quente ganhar. Gabriel, lançamento por entre a defesa. E ele recebe em boa posição na ponta. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Patrick. O time pressionou nos últimos minutos e fez 1 a 0. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Parece faltar um pouco de objetividade, muito toque, ninguém para finalizar. Mandou a bola ali pela esquerda. Ai, meu Deus, essa bola não passa. Está armado o contra-ataque. Ele agora mostrou muita qualidade de defesa. Chegou bem, recuperou a bola. Oxi! Fez falta, sim. Como diria o grande e modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tem que pressionar, não tem outro jeito, né, Mauro? Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Ah, não, velho. Ah, toma banho. Pedrinho. A
Matheus Vital. Está sofrendo uma marcação implacável. Depois do passe para o gol que ele deu, é claro que eles iriam começar a vigiar o campo mais de perto. Desarmou o adversário e saiu com ela. Gleison! Essa era para fazer 2-0. Bela defesa do goleiro para manter o time na disputa. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Luciano. Bola enfiada entre a marcação. Imagina só se ele fura. Obrigado. A bola. Vai, vai. Mão de linha. Matheus Vital. Bola enfiada pelo meio da defesa. O jogo não acabou ainda. A defesa tem que estar mais ligada. Tentar tocar a bola e ó, deixar o reloginho andar. Não pode bobear a defesa no momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Não. Levantou a bandeira, hein? Bora, gol. Segura. Vem, goleirinho, vem. Caramba! A Bozelli é fogo. Isso, dance. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram contra-golpe perfeito. E aí galera, obrigado aí pela presença de todos, bato like, tamo junto galera, até mais, fui!